notícia urgente, Israel sofreu um pesado ataque de mísseis lançado pelo grupo Hamas na manhã de hoje, sábado, dia 7 de outubro de 2023. Israel sofreu um ataque surpresa e pegou todos desprevenidos, pois ninguém esperava um tão pesado ataque como o de hoje. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, declarou: "Estamos em guerra." Após o ataque surpresa desse sábado, Israel foi bombardeado por cerca de 2.200 foguetes em um ataque surpresa coordenado pelo grupo militante palestino Hamas, nesse sábado, dia 7. Ao menos 70 vítimas fatais e 908 feridas. De acordo com as Forças de Defesa de Israel, FDI, o ataque partiu da Faixa de Gaza. Mais cedo, o comandante militar do Hamas, Mohammad al-Deif, divulgou uma mensagem gravada, anunciando a Operação Tempestade Al-Aqsa. O líder do Hamas divulgou uma mensagem instigando Israel a ir para a guerra, onde diz: "Se você, Israel, tem uma arma, use-a, esta é a hora de usá-la, saia com caminhões, carros, machados. Hoje começa a melhor e mais honrosa história." O chefe do grupo palestino disse que o ataque a Israel foi uma resposta aos ataques às mulheres, à profanação da mesquita de Al-Aqsa e ao cerco de Gaza. A invasão da mesquita de Al-Aqsa por Israel em 2021 geraram fortes reações. Israel afirma que estava à procura de jovens agitadores palestinos que estavam usando pedras e fogos de artífico como armas e que estariam tentando se entrincheirar em meio aos fiéis que estavam em plena oração. Essas operações realizadas por Israel ocorreram durante o mês sagrado muçulmano do Ramadã, de acordo com a BBC. O conflito se iniciou de forma mais generalizada quando os palestinos se instalaram na mesquita após surgirem informações de que um grupo extremista judeu pretendia sacrificar uma cabra no Monte do Templo, nas proximidades do local. Benjamin Netanyahu enfatizou hoje, dia 7: "Cidadãos de Israel, estamos em guerra, não numa operação, não em rondas, estamos em guerra em..." O ministro da Defesa israelense, Yoav Gallant, sustentou a posição do premier e afirmou que Israel vencerá esta guerra contra os militantes palestinos. Segue um trecho do discurso de Benjamin Netanyahu, o premier de Israel: "Cidadãos de Israel, estamos em guerra, não numa operação ou em rondas, mas em guerra. Esta manhã, o Hamas lançou um ataque surpresa assassino contra o Estado de Israel e os seus cidadãos. Estamos nisto desde as primeiras horas da manhã. Convoquei os chefes do sistema de segurança e ordenei, em primeiro lugar, a evacuação das comunidades que foram infiltradas por terroristas. Isso está sendo feito atualmente. Ao mesmo tempo, ordenei uma ampla mobilização de reservas e que responderemos ao ataque de uma maneira nunca antes vista. O inimigo pagará um preço sem precedentes. Enquanto isso, apelo aos cidadãos de Israel para que cumpram estritamente as diretrizes das Forças de Defesa de Israel e do Comando da Frente Interna. Estamos em guerra e vamos vencer", Benjamin finalizou. Mais de 2.200 foguetes do Hamas foram lançados de Gaza contra Israel. O número contradiz a quantidade anteriormente divulgada pelo Hamas, que disse ter disparado 5.000 foguetes. O porta-voz das Forças de Defesa de Israel diz à CNN: "Esperar que não haja nenhum terrorista vivo até o fim do dia." Polícia israelense fecha entradas em Jerusalém para palestinos. O ataque coincide com o aniversário de 50 anos do Yom Kippur, dia mais sagrado do calendário judaico. Em algumas partes do mundo árabe, o conflito é conhecido como a Guerra de 6 de Outubro. Para israelenses e palestinos, esta é uma manhã totalmente inesperada e altamente preocupante, além de revelar uma colossal falha de inteligência de Israel. O país possui uma das redes de inteligência mais extensas e sofisticadas do Oriente Médio. Israel mantém informantes em grupos militantes não apenas nos territórios palestinos, mas também no Líbano, na Síria e em outros locais. O Hamas conseguiu planejar e lançar este ataque cuidadosamente coordenado contra Israel, aparentemente em total sigilo. É esperado que Israel irá retaliar com força maciça. Mas a pergunta que fica é: como e por que os espiões do país não previram e alertaram sobre esse ataque? Estaremos acompanhando atentamente o desenrolar de toda a situação e atualizaremos com novas informações. Curta e se inscreva!